Bom, pessoal, aqui no Jardim Itália, né? Itália 1. Bom, um vídeo anterior aí eu mostrei pra vocês ali passando por baixo ali, né? Agora eu vou num lugar ali. Já tá querendo escurecer, mas faz tempo que eu não vou lá. E eu quero passar aqui pra mim ver, entendeu? Faz tempo que eu não passo aqui. Na época que eu trabalho de motorista aqui, trabalho de motorista até hoje, mas eu trabalhava na coleta do lixo aqui, entendeu? Era totalmente diferente, né? Faz tempo, vocês têm uma ideia que faz tempo que eu não passo aqui, né? Uma casa arrumadinha, essa casa aí da esquina que nós viremos agora, toda a vida era arrumadinha, bonitinha, né? Aqui, ó. É um lugarzinho que eu digo pra você, né? Daqui você tem que passar aquela mata lá na frente que você tá vendo, lá na Malaquita, pra ir lá naquele mercado que eu sempre mostro pra você, no mercado Piemont. Você tem que ir lá, entendeu? Não tem nada aqui perto não, padaria, não tem nada aqui não. Por enquanto que eu saiba não, né? Vamos passar aqui nessa esquina aqui, pra ver se tem alguma coisa. Antes tinha uma oficina de moto, né? Mas acho que a pessoa já abandonou, entendeu? Vamos ver, né? Vamos virar aqui pra direita. Eu quero entrar ali no final da rua ali. Bom, gente, tá. Rapaz, eu não sei o que tô... A câmera minha tá. Eu vou jogar água nesse trem. Deixa eu jogar água, senão não vai coisar. Não tá desfocando, né? Vamos entrar aqui pra nós ver. Eu quero ver umas casas aqui. Na época que eu entrava aqui, um conhecido meu tinha uma casa aqui. Casinha bem feita. Vou dar uma entrada aqui pra nós ver. Faz tempo que eu não venho aqui, tá, gente? Faz muito tempo. Aqui era um trieirinho, tá? Entendeu? Não era rua, não. Vamos ver aqui como é que tá aqui agora. Vamos ver como é que tá aqui agora. Vou tirar uma foto aqui e colocar lá no Instagram. Por isso que eu falo pra vocês, segue lá no Instagram que vocês vão conhecer. Bom, aqui eram os terrenos, né, pra vender. E ainda tem aí ainda, pelo jeito, não sei se é pra vender. Nessa mata tem um riozinho, gente, que é pequeno, mas ele enche bastante tinta. Bastante casinha ali. Bom, se você se inscreveu no canal e deu seu joinha aí, você vai ver os próximos vídeos, tá? É isso aí, eu queria vir nesse lugar aqui. Faz tempo que eu queria vir aqui. Nossa, mas eu não sei como é que tá o vídeo não, tá, gente? Desculpa aí, porque a hora tá... Não tá boa pra mostrar mais, tá? A hora já tá... Já tá tarde, né? Vou mandar mais ligeiro aqui, que você já viu aqui, né? Jardim Itália 1, tá? Itália 1 aqui. Lá em cima, nessa reta aqui, ó. Vou direto tentar mexer na minha câmera aqui, porque ela tá desfocando. Lá, reta aqui, ó, é o Itália 2, tá, gente? No canal tem aí o Itália 2. Eu tomei por fora do preço das casas nesse local aqui, tá? Aqui antes era uma padaria, nesse prédio. Uma padaria pequenininha, né? Não sei o que que tá funcionando. E depois virou oficina de moto. E é pelo que eu tô vendo ali, oficina de moto até agora. Entendeu? Vamos reto aqui. Vou pegar lá por cima assim. Vamos deixar o... Virar ali, né? Vamos pegar a principal ali, que era a circular, passava, né? Aí nós voltamos na Malaquita ali, rapidinho, pra vocês terem uma ideia. Como é rápido aqui, porque o horário tá... Não tá bom, tá? Aí, ó, tá. A câmera tá desfocando, né? Tá desfocando. Não sei que motivo, o que é.
acho que eu vou virar minha cama um pouquinho aqui pra baixo, mas pra parar de se desfocar, eu acho que é isso, mas não sei se é o para-brisa que tá um cisquinho ali, ela fica tentando focar no para-brisa, é isso aí, o para-brisa tem que estar bem limpinho, né? Aqui, pessoal, vamos virar pra direita, aí nós vamos entrar no BNH ali, tá? No bairro BNH. Aqui tem muito movimento porque dá acesso aqui, essa avenida aqui dá acesso no bairro Vista Alegre, né? O Mutirão. É, voltando pra trás, né? Aqui é o. Vou mandar uma LG pra ver se. Olha, tá desfocando. Bom, pessoal, só desculpa aí que o vídeo não tá muito legal, mas pelo menos dá pra vocês conhecer por onde nós estamos passando aqui, né? Vamos pegar essa avenida aqui, à direita, para nós sair de frente o lago, né? Aí pra vocês verem meio rápido aí no vídeo aí, mas dá pra ter noção, né? Já passei aqui com vocês. Já passei aqui. É de lá pra cá, entendeu? Esse é o bairro BNH. Um bairrinho, tipo assim, fosse pra me morar, é um bairro bom. Porque o mercado tá ali perto, aqui do lado esquerdo, nós vamos virar até um colégio, entendeu? E a Malaquita, aqui é o lago. E a Malaquita não dá acesso rápido, é, sentido ao centro. Depois nós pega lá na Rio de Janeiro, entendeu? É onde que é uma avenida que dá acesso rápido, entendeu? O colégio tá aí nesse morro aí, ó. Bem de frente agora, tá vendo? Ó, colégio aí. Acho que Maria Aurora, se não me engano o nome. Não sei o nome dos colégios aqui, porque eu não estudei aqui, né? Nesse local. Vamos pegar a Malaquita ali. Pra vocês terem uma ideia, vamos mostrar a tela na. Tá, vamos subir um pouquinho ali na Belo Horizonte pra me pegar pra direita na BR ali. Se não ficar muito comprido o vídeo, né? Aqui é a Malaquita, gente, ó. As direitas nós vai sentido a BR, né? E as esquerdas nós vai sentido Hospital Regional, bairro Josino Brito, né? É isso aí. Eu passei no vídeo anterior na Rio de Janeiro com vocês aí. Que é a Malaquita. Tem bastante movimento. Eu vou fazer o seguinte, outro dia eu mostro pra vocês a Rio de Janeiro. Eu vou entrar aqui nesse mercado aqui, no Piemon, né? Vamos entrar nesse mercado Piemon aqui agora. Vamos ver se nós fazemos igual a história do mineiro. Vamos ver se nós achamos um negócio bom, um troço bom. Ah, tá, vamos virar aqui um. Entrar aqui no mercado Piemon. Mercado Piemon. Na verdade é um atacado, tá, gente? Não é um mercado, é um atacado aqui. Já vim com vocês que nos vídeos anteriores eu já vim aí, tá? Às vezes você fala assim, não, não vem aí, já primeira vez, já vim aí. Vamos encostar aqui, porque tem um carro atrás de mim já chegando e vai ficar complicado pra ele estacionar, né? Olha! Perigo, né? Ah, valeu! Até o próximo vídeo, fique com Deus a todos aí. Mais pra frente tem mais vídeo.